Tá gravando. Ele ajeita a barreira. Ele fala vai, vai, vai. Olha lá. Barro chuta aí, vem Fábio na bola. Xira também tá lá. Vai, narrador. E a barreira. Lucas forma a barreira. Ele se posiciona. Já caninha ali começar. Parece o Riquelme, ó. Ó, bola batida. Defesaça. 2, 3.